regenera as nossas vidas, transforma as nossas mentes, no poder, na unção da tua palavra, em nome de Jesus, amém. Amados, nós, como já é do conhecimento de todos, que igreja é casa, é a nossa casa. E nós, quando vivemos, convivemos numa casa já com outros, obviamente começamos a conhecer cada vez mais a necessidade da lei do amor, onde eu amar meu irmão, eu aceitar que pelo resto da vida dele, ele não vai ser como eu. Isso já começa dentro até de um casamento, até entre pais e filhos, filhos e pais, entre irmãos. O meu amor, ele me obriga a entender que as pessoas nunca vão ser eu, não vão ter o meu perfil, não vão ter a minha maneira de pensar, e graças a Deus por isso, porque se a casa firme toda fosse igual para a solução, isso aqui seria, olha, o sangue de Jesus tem poder. Então, o equilíbrio está em você ser você, inferno. Esses são seus irmãos. Mas o amor nos faz ter a lei da estabilidade. O que torna uma casa estável é o meu amor que me faz te aceitar que você nunca vai ser eu. Eu também. O teu amor te faz aceitar que eu nunca vou ser você. Para o resto da tua vida vai encontrar algo no meu perfil que talvez não te agrade. Eu digo talvez porque eu sei que não existe isso. Olhei no espelho, não achei nada de errado. Mas tem aquela coisa de não gosto disso ou daquilo. Para o resto da vida vai ser assim. Eu reconheço dentro da minha própria casa. Toda a igreja sabe que nós temos dois poodles, né? São dela. Ficam grudados nela 24 horas, eu uma vida de dedicação, ninguém chega perto de mim. Então ela levanta, eles levantam, ela acorda, eles acordam, é uma coisa que eu nunca vi. E tem a pudolzinha, quanto ela pesa? 1 kg? 2 kg? É desse tamanho, pegajosa, e quer ficar no meio dos dois, e me irrita, e fica grudada, me chupolar jacaré. Aí o tio, eu falo, tira ela daqui, já está me irritando. Bom, isso é meu tio. Aí ela tira para o lado de lá e fica acariciando ela, como que diz, dorme aqui. Daqui a pouco, eu olho, ela está no meio. Um dia eu fechei os olhos para ver qual é, porque há uma logística para isso, que eu não percebo. Eu fechei os olhos, fiquei com os olhos meio entreabertos assim. Ela vem por trás, sobe pela cabeça dela, pelo travesseiro e entra. E eu estou esperando ela pela porta da frente. Só que quando ela fica no meio, cadê o meu braço, a mobilidade de lutar com demônios à noite, de me espreguiçar? Não tem, porque ela está lá, é uma chatice que só Deus sabe. Isso é porque a cama é super... Isso é porque a cama é hiper, ultra, king size, deve ser. Mas ela consegue... Mas gente, essa guerra durou meses. Um dia tomei uma decisão, falei, vem aqui, eu, você, sair, quem que manda nessa casa? Eu. Estou dando uma ordem, a partir de hoje eu durmo aqui, ela dorme no meio e você dorme aí. E se alguém mudar isso aqui, manda que agora vai ter que se resolver comigo. O que se chama isso? Lei de estabilidade. Eu já assumi, já entendi, meu braço vai ficar assim agora a noite inteira. E está resolvido. Vou acordar com o braço. Isso se chama manobra para eu entender que o amor que me obriga, que me tal... Me faz entender que eu estou dentro de uma casa, a estabilidade dela depende, a minha felicidade depende de eu entender que você nunca vai ser eu. Olhe para o cara que está do seu lado e diga, eu nunca vou ser você. Eu nunca vou ser você. Você não vai ser eu. Você não vai ser eu. E pastor, eu falei isso para o meu marido, eu sei também isso dentro de casa. Tua esposa não vai ser você, cada um tem um perfil, não tem jeito. Hã? Isso é fato. Agora, amados, no conceito igreja, casa, queridos, preciso que prestem muita atenção no que eu vou dizer agora. Os nômades, nós sabemos que toda a Bíblia foi escrita nessa época medieval, nômades, sem tecnologia. Os nômades tinham uma consideração durante mais de 3.500 anos de história bíblica, que enquanto não estou na minha casa, eu não estou em repouso. Então você pegava o nômade, você oferecia para ele mais estadia, mais tempo de estadia no teu palácio, no teu oásis, é o sheik, é o príncipe. Mesmo assim, depois de um certo período, você notava nele ou nela um certo desconforto. Mas puxa, está aqui no meu oásis, comida do melhor, está no meu reino, está na minha casa, está no meu palácio, está na minha tenda, que parece um palacete. Mas você nota nele e nela um desconforto, você já sabe.
Eles querem chegar no paradeiro deles. Eles querem chegar lá, cruzar a caravana, andar toda aquela trilha e chegar na tenda deles. Então era muito forte esse senso de eu preciso chegar na minha casa, na minha tenda, no meu lugar de repouso, no meu canto onde eu sou eu. E não adiantava você segurar a pessoa muito tempo. Quando os demônios, que eram anjos lindos, e se rebelaram, eles perderam uma coisa que nós precisamos prestar muita atenção. Eles perderam a sua habitação. Pastor José, quem que vai ler hoje? Quem que você determinou? É o pastor Marcelo Mota. Leia Judas. Judas capítulo 1, versículo 6. Diz que Deus precipitou, expulsou, fez eles cair para fora da sua habitação, esses demônios, esses anjos que se rebelaram. Judas 1:6. E aos anjos, os que não guardaram o seu estado original, mas abandonaram o seu próprio domicílio, ele tem guardado sob trevas, em algemas eternas, para o juízo do grande dia. Foram expulsos da sua própria habitação, sua própria casa, seu próprio domicílio, seu lugar de repouso. Por isso que os demônios hoje, eles não têm lugar de repouso. Eles não têm uma casa onde podem encostar a alma e descansar. Em Mateus capítulo 12, 43, todo mundo lembra do que o Senhor Jesus disse. Ele afirmou categoricamente que esses demônios expulsos, esses demônios que têm uma questão pendente com Deus, esses não têm lugar de repouso. Mateus 12, 43. Quando o espírito imundo sai do homem, anda por lugares áridos, procurando repouso, porém não encontra. Agora imagina quando o Senhor Jesus diz em João 14, olha, o diabo está se levantando aí, mas ele nada tem em mim, o príncipe deste mundo. Imagina o estado dos filhos das trevas. Imagina as condições das pessoas que vivem no mundo, debaixo da influência maligna direta. Eles não sabem o quanto estão perdendo, por ainda não terem encontrado um lugar de repouso chamado casa de Deus. Eles não têm noção do prejuízo que estão violentando a sua própria alma, que estão causando a si próprios. Porque Deus, quando estava no Egito descendo com juízo contra os egípcios, figura dos demônios, não os atuais, os da época, figura dos demônios, Deus falou para o povo dele: você vai na tua casa, tua, a casa que você mora, tua, lá. Ele não falou: na hora que eu lanço as pragas, fiquem nas praças. Ele podia dizer isso. Ele não falou: vão nas montanhas, no meio das árvores. Ele podia pedir isso. Não. Ele não falou: vão na beira do rio Nilo, ficam com o pé na água. Não. Ele disse: quando eu descer com as pragas para valer, só há um lugar para vocês. Deus nunca dá uma ordem por acaso. Não existe esta coisa de Deus falou por falar. Deus que é eterno, para ele tudo tem uma conexão. Tudo tem o porquê ele dizer uma frase. Porque cada frase que sai da boca do Pai é mais uma lei eterna que rege todo o mundo espiritual, natural, pela eternidade. Então ele lança mais um princípio. Ele diz: eu quero que vocês fiquem na sua casa. E o lugar da sua proteção não pode ser só a casa natural. Tem que ter o sangue do meu filho Jesus do Cordeiro na porta. É figura da igreja dele, o lugar que te dá repouso, te protege. Diz que enquanto o Egito estava vivendo um clima infernal de perdas e maldições, diz que o povo de Deus estava em tranquilidade, nada os afligia, nem barulho. Deus os protegia, estavam confortáveis, já se vendo livres do jugo dos egípcios. É figura da igreja. A igreja é tua, mas quando ela é inaugurada e você me coloca o sangue do meu filho, você está me convidando para entrar e passa a ser nossa. Você, quando se converteu, a casa era tua, mas agora você diz: Senhor Jesus, bateu na porta, abri. O Senhor Jesus diz: entrarei, cearei na tua casa, agora vai ser nossa. Quantos podem afirmar que o Senhor Jesus mora na sua casa? Levante a mão. Amém. A casa era minha, mas quando eu invoquei o sangue de Jesus, passou a ser nossa.
lugar do nosso repouso. A igreja podia ser um prédio qualquer, a própria igreja podia usar esse prédio para fazer não sei que atividade extra igreja, mas a partir do momento que colocou o sangue de Jesus no umbral, pegou esse local físico como vimos na construção ali, nas bases, e disse: a partir de agora o Senhor Jesus reina, e as pessoas vindo aqui têm um encontro com Deus, passou a ser a nossa casa, dele e nossa, casa de Deus, nossa casa na terra, figura do que Deus fez no Egito. As pessoas lá fora não têm paradeiro, na própria casa onde elas moram, os demônios que já não têm lugar de repouso, já estão nas casas delas, na própria casa que elas pagam a vida para comprar ou para pagar aluguel, lá mesmo não há repouso, porque onde tem demônio, ele vai transferir o clima que ele está vivendo, ele vai refletir o ambiente da capa que está sobre ele, e a capa que está sobre os demônios é: não há descanso, não há proteção, não há solução, não há repouso. O que é o repouso? Repouso nunca é instantâneo. Se uma pessoa sabe que amanhã de manhã vão vir os inimigos, vão tirá-la para fora, vão matar o filho, vão queimar a esposa e vão pendurar ele na árvore enforcado, ele não vai dormir bem à noite mesmo estando na sua casa. O repouso no original é sabendo de antemão do meu futuro. Repouso é assim: eu durmo tranquilo porque eu já sei o que vai ser de mim amanhã. Então eu posso repousar. Deus destaca algo na casa do seu povo lá no Egito. Não importa o que eu esteja fazendo lá fora com aqueles 11 demônios, como eu preguei na quinta aqui. Não importa o que eu faça com o faraó e a mulherzinha dele lá. Vocês tenham paz. Vocês já comecem a ler as lendas, não a Bíblia, porque ainda não existia, as leis não existiam, mas existiam as lendas por escrito. Comecem a ler o que eu fiz com Abraão, o pai de vocês que saiu lá do Iraque, da Babilônia. Comecem a ler, vão relendo sua história, vão se enchendo de paz, vão se enchendo de promessas, vão se lembrando muito bem de mim, para que ao saírem daqui vocês já estejam muito alicerçados em mim. O mesmo Deus faz com a gente. O turbilhão está pegando terrivelmente fogo lá fora, mas quando você entra na tua igreja, você está num lugar de paz. Jerusalém, figura da igreja, como diz Gálatas capítulo 4, Jerusalém significa solo de paz, casa de paz. Amém. O Senhor Jesus falou: eu vou dar para vocês paz. É impossível Jesus dar paz para alguém que não vai na igreja, porque se há um lugar que o Senhor Jesus marca encontro oficial com você, é na casa dele, porque a casa é dele. Mas é tua, mas é dele. Quando nós varremos o chão, ela é nossa. Mas quando é hora de receber o milagre, é dele. Quando é hora da gente acender as lâmpadas, a casa é nossa. Mas quando é hora dele estender a capa, atender os pedidos de oração, a casa é dele. Aplaude a Deus por isso. Essa conexão é perfeita. Em Salmos 132, versículos 13 a 18, Deus afirma categoricamente que o lugar do repouso dele é exatamente a casa dele, lugar da sua habitação. Deus diz: eu encontrei na terra um repouso. No céu eu já tenho, mas na terra eu não tinha. Deus diz: na terra eu encontrei um lugar de repouso, é a minha igreja, a minha casa. Salmos 132, 13. Pois o Senhor escolheu a Sião, preferiu-a por sua morada. Este é para sempre o lugar do meu repouso. Aqui habitarei, pois o preferi. Abençoarei com abundância o seu mantimento. Olha, Deus diz: lugar da minha morada, do meu descanso, e ali vai ter bênção. Continua. E de pão fartarei os seus pobres. Vestirei de salvação os seus sacerdotes. Vou trazer salvação sobre pessoas que vão salvar outras para mim. Continua. E de júbilo exultarão os seus fiéis. Vão poder dormir como casa de repouso, porque saberão que o seu amanhã em mim vai ser de júbilo. Todos creem no poder de Deus. Aqui eu peço para você só parar um segundo, que eu tenho que abrir um parêntese. Deus está para liberar um poder jamais visto na terra. É o último. Glória a Deus. É o último. É o último momento de faísca de um coração pulsante do globo terrestre. A terra não vai sobrar nada em breve. E o Senhor Jesus está mandando o último avivamento, último poder, última glória, última unção sem limites e sem medida.
Com isso vai vir muito recurso material, muita prosperidade, muito alicerce financeiro, físico, muita condição humana para você trabalhar tranquilo para Deus. Tudo isso está vindo com um propósito. Não está vindo para apenas te abençoar. Não, está vindo com um propósito, que é o que você vai aprender a partir desse instante na palavra. Continua lendo. 17. Ali farei brotar a força de Davi. Todo mundo diga força de Davi. Força de Davi. Outra vez diga casa de Davi. Casa de Davi. Continua. Preparei uma lâmpada para o meu ungido. Cobrirei de vexame os seus inimigos, mas sobre ele florescerá a sua coroa. Quando Deus fala da sua casa, ele fala de inimigos que terão que ser destruídos, de um avanço. Queridos, nós vamos começar a partir desse instante a ver que quando Deus fala em casa de repouso, ele diz é uma conquista. É você indo na terra do inimigo e fincando bandeira do evangelho num lugar, num território, ali edificando, construindo o teu lugar de habitação, e aquilo estando pronto, dizendo: Deus, agora vem aqui, porque estou pondo o sangue no umbral, vem para cá. E aquilo que era terra de inimigo agora passou a ser casa do teu repouso. Deus nos deu o poder para fazer esta conquista na terra. Assim foi no Alphaville. Assim foi em todas as existências da igreja Casa Firme. Elas não nasceram porque dividiam outra igreja, roubaram o rebanho de um pobre, coitado pastor. Elas nasceram indo no lugar, conquistando um campo do inimigo, se estabelecendo ali. Não importa o que era antes, porque lá na casa mãe era um bingo dos quintos dos infernos. E do lado era o outro galpão, era uma empresa de automóveis falida, uma montadora. Concessionária. Era uma montadora mesmo. E aqui não importa o que isso era, porque isso era cheio de verdade, cheio de graxa, lotado de graxa, de óleo, de caminhão, sem forma e de um metro um pouco para cima vazio. Nós entramos, nós falamos, o inimigo deve ter falado, mas isso é meu, o próprio Senhor Jesus de vocês falou que eu sou o príncipe que rege esse mundo. O diálogo que eu tive com o Senhor de vocês em Mateus 4, eu provei para ele que eu que mando aí afora. E a gente disse, esse papo você pode acreditar lá no inferno onde você está preso. Para nós, a partir de agora que estamos entrando aqui, nós vamos construir e nós vamos pôr o sangue do umbral na porta, nós vamos pôr o nome de Jesus lá fora, e isso vai ser lugar da nossa habitação. Dá uma assobiada para Jesus, dá um forte aplauso, dá um glória a Deus. Glória a Deus. Então nós dissemos: Satanás, vai contar essa história do gibi do tio Patinhas lá para os teus demônios lá embaixo. Porque uma vez nós encostamos o dedo aqui, pusemos os pés nesse território, isso aqui vai se tornar. E ainda Deus tinha nos dado uma profecia, que esta Alameda Tocantins, que nela não tinha, daqui para cima não tinha nada. Deus falou, a partir de agora ela vai ser um ponto de parada das minhas igrejas, onde ônibus vai começar a parar. Queridos, até agora, se não me engano, já tem 13 igrejas alocadas na Alameda Tocantins. Dá o outro glória a Deus bem forte. Em Josué capítulo 1, versículo 15, Deus explica o que eu estou falando aqui. Deus diz, eu vou dar para vocês um lugar de repouso, mas vai ser uma conquista. Vai ser uma coisa da terra do inimigo que vocês vão edificar o lugar. Josué 1:15. Até que o Senhor conceda descanso a vossos irmãos. Então Deus fala que para que haja descanso, leia. Como a vós outros, e eles também tomem posse da terra que o Senhor vosso Deus lhes dá. Então tornareis a terra da vossa herança, e possuireis a que vos deu Moisés, servo do Senhor, deste lado do Jordão, para o nascente do sol. Queridos, Deus fala novamente em figuras muito estáveis. Ele está pondo pontos fixos aqui, porque todo mundo sabia que Jordão significava o que desce, figura do inferno. As pessoas não gostavam muito de construir à beira do Jordão. Elas sabiam ter algo ruim. Para quem não sabe, Sodoma, Gomorra, etc., era tudo na beirada do Jordão mesmo. Sabia disso? Jordão era ali. E no original, quando diz o que desce, não os de Israel, porque não eram os de Israel quem habitava ali antes. Antes eram cananeus e blá, blá, blá.
Eles falavam que era o Seol, de mitologias gregas muito antigas, inclusive. Mitologias que eram da época, não gregas. Não posso usar o termo gregas. Eram da época. Alguns diziam assim, para eu fazer pactos, tinha que sair do Egito, sacerdotes do Egito, e nós temos que fazer o sacrifício lá na beira do Jordão, lá embaixo. Então Deus diz, para que vocês tenham a conquista, conquistem terra de inimigo e edifiquem uma casa e se torne lugar do repouso que eu quero dar a vocês, vocês vão ter que atravessar o Jordão, vão ter que atravessar o inimigo. Amados, é uma conquista. Para você estabelecer Jesus Cristo na tua casa, você teve que enfrentar o Jordão, você teve que atravessar demônios, e teve que ser, como diz em Lucas, um valente mais forte do que o valente que estava lá. E você se estabeleceu e falou: a partir de agora são minhas leis, minhas regras, porque Jesus já habita neste lugar. É uma conquista, tanto na tua casa natural quanto na tua casa espiritual. E Deus aqui fala para eles: vejam, vocês vão conquistar a terra do inimigo e vão edificar a casa do seu repouso, mas vão ter que passar pelo Jordão. Tua casa firme, queridos, ela não nasceu com mar de rosas. 2008 foi o pior ano da minha vida. Não fiz o filme A Repossuída 4. Não estive com Saci no corpo. Espiritualmente fluía um poder aqui. Aliás, tenho que corrigir uma frase que eu disse. Quando a pastora Gibelinha veio e me falou do número, tinha um pouco da casa mãe, mas é que a casa mãe já tinha tido o cedro dela. Então vieram alguns, os 500 e tralala, que tivemos que fazer dois cedros, não eram só Alphaville, mas os nomes que vieram da mãe eram muito escassos, porque eles já tinham tido o cedro deles, e o resto era tudo daqui, só corrigindo para não haver jamais uma mentira. Então, veja, é uma conquista. Você chega num lugar e diz: é aqui, mas você entende que há uma guerra. Quando Deus, como a pastora até falou, numa quinta, essa quinta também não posso negar, estávamos louvando, eu olhei pelo vidro, que era ali na Alameda Araguaia, e tinha gente fora, que isso já era praxe de quinta-feira e de domingo, eles assistiam de fora, e estava chovendo. Então eu estava no púlpito assim profetizando, e Deus falou para mim, eu vi lá fora a chuva caindo em cima deles, e Deus falou para mim: você está confortável? Está tudo bem para você? Eu poderia dizer que estou, porque mal entramos, a igreja lotou, já está tudo certo, tudo estabelecido, mas eu não poderia dizer isso. À luz da conquista de Deus, não poderia. Ele falou: procure o maior lugar, Alphaville, em Alphaville, maior lugar de Alphaville, procure. Eu falei para a sua pastora: eu vou fazer uma loucura e vou exigir compreensão. Eu quero o maior lugar que existe disponível. E aí saímos procurando, mas a proporção daqui para lá era gigantesca. A diferença não era de 2 por 1, 3 por 1, como quem veio comigo de lá sabe disso. E aí, poxa, era conquista mesmo, porque você não entrava no lugar para já fazer teu culto, você entrava arrebentado, num lugar que já foge muito das suas proporções, e que você só para fazer o chão de fora te custava $90 mil na época, o chão de fora, do lugar. Era uma coisa de falar: Deus, o que estou fazendo? O que está acontecendo? Mas você tinha que conquistar e construir. Quer dizer, a tua guerra era muito mais brava do que você simplesmente alugar, já entrar, pôr a placa e glória a Deus, vamos nos alegrar. Você já entrava com uma guerra de fúria muito antes. Eu lembro quando importamos, queridos, amados baianos da Bahia, vieram trabalhar aqui, dormir aqui, ciclo de 24 horas, porque eu estressava todo mundo. Isso aqui era para ser em 2 anos de construção, e isso em 60 dias já estávamos já para dentro. Então o estresse, só Jesus não ficou estressado, eu para baixo não sobrou ninguém. Mas a guerra foi muito brava. Em qual parte? Alma se convertendo, unção fluindo. Era no dinheiro. As pessoas começaram a fugir, o ataque dos demônios foi terrível. E os demônios falaram: já que a obra é construção e é recurso, vamos secar os recursos. E as pessoas que estavam comigo, que me convidaram, são as que primeiras que fugiram para não ter que gastar. Pessoas que Deus tinha abençoado soberanamente. Pessoa que Deus tinha me dado palavra profética: você pediu os 50 milhões de reais para o banco. E Deus manda te avisar que essa semana está liberando para você, porque você sabe que sem Deus não vai sair. Eu sei. Esse cara sai, pega 50 milhões, queridos, esta obra para reconstruir para ele, era fichinha perto dos ganhos que ele tinha com aquele recurso na mão. E ele foge para construir a cidade dele em outro estado, para não nos ver.
Aí ele vem aqui dar uma olhada, viu? Ele falou, eu só vou investir numa igreja sem cuidar do financeiro dela. Sabe qual foi minha resposta? Ótimo! Aí vai saber que o pastor Samuel não é trambiqueiro, para mim vai ser muito bom. Eu nem pensei no dinheiro dele, pensei que seria ótimo se o cara é tão julgativo. Aí que ele vai saber como é que funciona. Que nada, deu no pé, foi cuidar lá de não sei o que, de fazer coisa de base de não sei o que, se mandou outro e outro. Queridos, a guerra não foi fácil. Nosso nome não foi só na Serasa, foi também no Ceasa, foi também na coitada da Santa Efigênia. Lá você chegava, eu tinha medo, lá. Lá você chegava, você dizia, olha, eu sou da Casa Firme, eles punham as coisas na tua Kombi, porque aconteceu, chegou alguém com Kombi, não tinha nome em Casa Firme, falou, era pastor da Casa Firme, se identificou como Casa Firme, eles puseram todos os instrumentos que ele pediu para levar para a casa mãe, ele não assinou, não deixou um cheque. Eu falei, aconteceu isso, pastor, aconteceu. Ele achou que estava me dando uma boa notícia do crédito que nós temos. Falei, meu Deus do céu, o diabo me arma uma, me leva alguém, eu estou frito. Vai lá falar para eles mudar isso aqui. O crédito, agora depois daqui, quem que fala? Até loja de tinta de um valor miserável perto dessa reforma, não conseguíamos mais pagar. Eu falava, Deus, o que que é isso? O Senhor me mandou fazer ali. E parece que o Senhor pulou fora. O Senhor não está podendo pagar, abre o jogo para mim, eu passo uma maracutaia árabe. Eu invento algo. Aí foi quando nós fizemos 40 noites no monte. Vamos todo mundo para lá, era debaixo de chuva. Eu lembro da pastora Márcia fazendo o louvor debaixo de chuva. Eu lembro dessa noite. Era meia-noite para a virada. Eu falando, Senhor, você não está conseguindo pagar. Se não há recursos, porque as coisas são atrapalhadas aqui embaixo, deixa comigo. Eu invento algo. Foi ali que Deus me deu a visão. Ele me mostrou um demônio gigantesco. Ele falou, é o principado que não deixa as igrejas do Alphaville chegar a 300 que elas têm que rachar. São obrigadas. Obrigadas. Elas têm que rachar. Ele tem um controle. E olha onde ele está. E sabe onde ele estava? Ele exatamente estava no quintal ali atrás, do lado de cá, o miserável, na esquina do... Poxa, pensei, tanto terreno para esse maldito baixar. Foi baixar justo onde eu aluguei, mas onde eu estava com a minha cabeça. Ele falou, ele está no teu quintal. A base dele é lá. E você está expulsando ele para estabelecer a minha casa. Então a construção que estava acontecendo aqui, ele falou para mim, ela é sobrenatural. Ela não é tão natural como você gostaria que fosse. E naquela hora acordei, despertei, entendi o jogo. Naquela época eu estava tão revoltado. Falei, Dê, acordei um dia, sem dinheiro. Dê, vou comprar uma Harley Davidson. Por quê? Porque estou revoltado. Eu comprei. Eu andava com cara de raleiro na rua. Eu ia para casa mãe pregar de Harley Davidson. Ela, mas o Issan está difícil, mas por causa disso, porque está difícil, que eu estou revoltado que vou comprar essa moto. Fui lá, peguei ela. Era tão pesada que ali comecei a ter que exercitar até um pouco para segurar. São coisas que eu não repassei para você, porque não fazia sentido. Mas 2008, eu te garanto uma coisa, espiritualmente, lógico, entramos aqui. Mas humanamente falando, maldito foi o ano 2008, para mim, tudo que eu queria que não existisse, do tamanho da guerra que caiu na nossa testa, e principalmente na minha, que era um homem das decisões. Então, você entende, quando Deus te fala, você atravessa o Jordão, e lá você vai ter a tua casa, a tua terra, e você vai construir o teu lugar de repouso, vai edificar uma casa de repouso, e lá você põe o sangue do meu filho no umbral, e nós juntos vamos entrar lá para dentro. Hoje o Senhor Jesus está aqui dentro. Glória. Fizeram de tudo para bagunçar, não conseguem, porque essa casa está firmada sobre promessas, e as portas do inferno não prevalecem contra ela. Os demônios não podem rastejar aqui. Há uma oração para que nenhum demônio circule na igreja. Glória a Deus. Uma das orações que eu faço de madrugada e de noite, eu falo, nenhum demônio, nem barata, aquele saci que fica pulando de canto para canto, nem dragão de Komodo, que é um bicho louco lá, igual aquele maldito que uma vez esteve no quintal, nem rato, nem lagartixa, nem lagarto, eu não quero saber. Nenhum demônio, nenhum saci, nada entra na Casa Firme, nem nos corredores, nada profana aquele ambiente, nada contamina o clima,
Queridos, quando vocês entram aqui, saibam que da calçada de fora até a nossa divisa de cá, a bicharada não passa aqui dentro, porque aqui era lugar que eles vinham fazer festa no quintal. Agora eles foram para os quintos dos infernos. Quem está aqui é Jesus Cristo. E aqui, quando você entra em paz, porque aqui é a casa do teu repouso. Dá glória a Deus por isso. Aleluia. Sam, amor, lembra que quando ele te mostrou? Fala. Quando ele te mostrou esse principado, nós fomos 40 noites para o monte, né? É, estávamos, e aí ele mostrou aí que intensificamos, não era para que foi 40. Lá que foi derrubado. É. E aí, isso. Então, queridos, em Salmo 95, versículo 11, Deus até fala no inverso. Ele diz: se uma pessoa tem problema comigo, tem pendência, que é a humanidade que não quer se converter, eu também corto da minha casa. Eu não ofereço para eles casa de repouso. Deus, queridos, confirma categoricamente que o repouso do ser humano, ele terá achado a casa onde Deus está. Salmo 95, 11. Por isso jurei na minha ira: não entrarão no meu descanso. Não entrarão no meu lugar de repouso. Agora, queridos, segundo Samuel 7:11, Deus, para dizer para Davi que estava feliz com Davi, olha o que Deus fala para ele. Aqui não é literal, porque Davi já morava num palácio. Todo mundo entendeu? Essa palavra que vocês vão ler agora, Davi já era rei, já morava no palácio, já era um homem riquíssimo, abastadíssimo financeiramente. Mas olha o que Deus fala para ele nesse dia. 2 Samuel 7:11. Desde o dia em que te mandei houvesse juízos sobre o meu povo de Israel, dar-te-ei, porém, descanso de todos os teus inimigos. Todo mundo diga: descanso do poder dos demônios. Descanso do poder dos demônios. E como isso vai acontecer, Davi? Leia. Também o Senhor te faz saber que Ele, o Senhor, te fará casa. Casa para um homem que mora no palácio. Então Deus não está falando da terrena. Deus está dizendo: Davi, através de você eu vou fazer igreja. Eu vou chamá-la de casa de Davi, porque você é o primeiro. Por isso que fala que Jesus é filho de Davi. Agora você entende algumas declarações do Senhor Jesus. E o que que Davi fez? Por que que Deus falou casa de Davi? Como vamos ler aqui? Porque Davi fez a mesma coisa. Ungiu ele a rei. Ele falou: eu sou rei? É. Eu preciso de um lugar, então, inclusive a arca de Deus, eu preciso levar aí onde eu estiver, tem que estar perto de mim. Quer saber? Ele foi no lugar dos gigantes, jebuseus, figura dos demônios, descendência direta dos demônios. Era uma cidade impenetrável, muralha impenetrável, gigantes dentro. Ele foi lá e falou: não, eu vou entrar aqui, eu vou expulsar esses caras para não sei aonde, eu vou entrar lá dentro, vou limpar, vou consagrar, vou santificar. Aqui vai ser meu lugar de repouso, minha cidade forte. Fez. Entrou, pegou, desapossou os demônios. Entrou lá dentro, passou a ser chamada casa e cidade de Davi. Deus falou: Davi, a tua experiência vai se replicar quando meu filho Jesus descer na terra. Porque meu povo vai repetir o que você fez. E com o poder que eu te dei para fazer o que você fez, eu vou habilitar eles com o mesmo poder para que conquistem tudo lá fora. Desapossem demônios e ponham o sangue do meu filho Jesus no umbral. Uma coisa que chocou as pessoas. Muita gente não sabe da origem da bandeira de Davi. Uma coisa que chocou as pessoas foi que Davi contrariou a nação, contrariou tudo e todos. Davi apareceu com uma nova bandeira. Imagina, no Brasil, a vida inteira você tem uma bandeira, essa padrão. Um dia te aparece um presidente com uma nova que você nunca viu na tua vida, uma branca com o rosto de um leão nela bem desenhado ali, e pronto, todo mundo estranhou. Davi falou: se eu vou reinar, essa é a bandeira oficial, ela é minha, eu usei ela nas minhas guerras. Revelação, lógico, do Espírito Santo na vida dele. Então Davi, de repente, ele desbanca aqueles jebuseus. E que bandeira que está lá? Um leão da tribo de Judá, Jesus Cristo. Ele põe lá, em todas as colunas de atalaia, de vigia, das torres de vigia, está lá. Aí começa a ser oficial que a bandeira nossa
O diabo fez de tudo para tirar aquela bandeira e pôr as seis dele lá, aquela estrelinha de seis pontas dos demônios, número do homem mesmo, número do homem seis. De Davi não tem nada, não põe essa bruxaria no teu peito, não. Não existe estrela de Davi nem na Bíblia, só nos quintos dos infernos. Aí deu um jeito de colocar lá, porque a bandeira oficial que Deus aprovou é a bandeira de Davi, leão da tribo de Judá. Queridos, os demônios podem vir, pode sair um demônio ralé, um misifio lá desinformado. Acabou de chegar do inferno, de repente ele chega na porta da tua casa. Ué, tem um anjo lá na porta, tem uma bandeira com o rosto de leão. O que aconteceu? A vida inteira eu entrei para fazer bagunça aqui. E agora, onde eu vou? É, agora tem um crente que mora lá dentro. Você vai para o inferno, vai vagar por aí e não encontra repouso. Porque aqui, essa casa foi alugada por crente. Aí vem outro bicho que se acha forte, chega no endereço aqui na porta. Ué, a vida inteira nós fizemos terror lá no fundo, fizemos pessoas comer não sei que malacutaia de defunto humano para fazer pacto com a gente, e agora eu não posso nem entrar. É, você agora você vai andar sem repouso vagando por aí, porque os crentes alugaram esse lugar, construíram um galpão e estão tudo lá dentro. Essa é a sua igreja, aplaude a Deus por isso. Quando você sai para a tua casa, a mesma lei permanece. Acontece o mesmo feito de Deus com você. Você vai para a tua casa e lá os demônios não têm nenhum poder. Glória a Deus. Porque lá tem uma bandeira com o rosto de um leão. Deus diz: minha casa é casa de Davi, é casa de conquista. É casa que alguém edificou e pôs uma bandeira e falou: a partir de agora, Jebuseu não entra mais. Vamos supor um Jebuseu desinformado, que estava lá, não sei aonde, na casa lá do misifio, lá em outro estado. Aí ele volta: ué, eu não tinha uma casa lá que eu oprimia o povo de Deus aí? Não, não tem. Tinha, mas não tem mais. Por quê? Porque o povo de Cristo alugou isso aqui. Por que alugou? Porque, queridos, nossa pátria não é aqui. Aqui é tudo passageiro. Aqui é tudo provisório. Então, provisoriamente, enquanto eles estão por aqui, eles falaram que você não entra. Salmo 122, 1 a 8. Aqui Deus diz que a casa dele é casa de Davi. Salmo 122, 1. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: vamos à nossa igreja, casa firme. Continua. Pararam os nossos pés junto às tuas portas. Conseguimos conquistar você, fortaleza dos jebuseus. Conseguimos entrar. Esse salmo é em cima disso. Conseguimos entrar. Continua. Ó Jerusalém, Jerusalém que estás construída como cidade compacta, para onde sobem as tribos do Senhor, como convém a Israel, para renderem graças ao nome do Senhor. Foi o que você fez, toda vez que você veio aqui, você louvou a Deus, você glorificou a Deus com tudo, com teu dízimo, com teu louvor, com tuas obras. Continua. Lá estão os tronos de justiça, os tronos da casa de Davi. Da casa de quem? De Davi. Deus diz: é uma conquista como fez Davi. Ele pegou a chave da cidade na mão. Essa mesma chave eu transfiro para o meu povo fazer o mesmo por mim no mundo inteiro. A casa firme pegou esta chave e usou muito bem. Estamos aqui. Glória a Deus. Continua. Orai pela paz de Jerusalém. Sejam prósperos os que te amam. É que tem alguns versículos que, por serem muito no idioma bíblico, a gente não entende. Em vez de orar pela paz de Jerusalém, eu vou transferir para o ano 2018. Deixai a Tiffany dormir no meio dos dois. Orai pelo sossego. Haja amor, porque, queridos, a pessoa começa a ter estresse com a igreja dela, ela não tem noção do que eu estou pregando aqui. Ela não tem ideia da conquista que se chama a igreja, onde ela está com os pés lá dentro. E a gente começa a se amarrar com besteirinha, que não me cumprimentou, não me deu o microfone para cantar, não me chamou para dar testemunho, não me disse eu te amo muito lá no quintal, lá no estacionamento, não me deixou pôr meu carro 45 graus, amados, nós perdemos o foco um pouco. Orai pela paz, é muito justo que Deus peça isso. Porque, amados, é uma conquista muito grande você estar aqui hoje. É uma conquista muito grande. Quantos têm filho pequeno? Até 6, 7 anos de idade, levante a mão.
Olha, um número bastante expressivo na igreja. Casa Firme é famosa por muita criança por perto. Veja, há uma conquista muito grande para você estar sossegado, sossegada agora, sabendo que alguém, entre aspas, melhor que você, está repassando informações do reino de Deus para o teu filho. Isso é uma conquista muito grande. Você não vai agora me dizer que está revoltado porque chegou lá justo na tua vez, não trocaram o copo plástico para você beber água. Há uma conquista muito grande para a gente estar aqui. Tudo como a gente quer. Você acha que já não infernizei o pastor José por esse telão que está fora do foco ali do lado direito que vós vedes? Ele sabendo, ele correu para mim: pastor, vieram reformar aqui, acabaram encostando no negócio ali, tiraram ele do lugar. Tá, por causa disso então não vou brigar, nem vou arrancar seu nariz fora. É, aí eu chego hoje, ele já corre. Olha, vai ser amanhã, vai ser amanhã. Maldito Satanás, hein? Vai ser hoje. Vai ser hoje. Maldito Satanás, eu pensei comigo. Não podia ser antes da festa de aniversário. Eu não disse para ele, porque nem tudo. É a história da Tiffany dormindo no meio. Né? Ninguém é de aço. O tífano. Orai pela paz de Jerusalém. Todo mundo diz amém a isso. É uma conquista. Continua. Versículo 7. Reine paz dentro de teus muros e prosperidade nos teus palácios. Por amor dos meus irmãos e amigos, eu peço, haja paz em ti. Zacarias 13, 1 e 2. Deus diz que na casa de Davi, na igreja dele, Deus vai trazer o povo dele e ali vai dar repouso, promessas, prosperidade e paz. Mas o mais importante, eu vou dar a chave na mão deles. Zacarias 13, 1. Naquele dia haverá uma fonte aberta para a casa de Davi. Quantos creem de verdade que Deus fala na tua igreja, glória Casa Firme? Dá glória a Deus. Glória aplaude a Deus. Ele, há uma fonte aberta glória aqui. Glória a Deus. Glória, glória. Se a tua igreja fosse só uma igreja boa, porque também isso existe. Só uma igreja boa, aquela que louva, que ama, anda em santidade. Isso já é muito bom. A tua igreja, meu Deus, é muito expressiva no reino espiritual. É uma igreja com foco na volta de Cristo. É uma igreja que inteira, do seu fundamento até a antena em cima do telhado, é de avivamento. É uma igreja que está focada na glória que vai ser levada no mundo inteiro. Quando é, em que Bíblia que Deus vai desperdiçar uma igreja dessa? Sua igreja tem de verdade essa coisa que você acabou de ler. Leia de novo o versículo 1. Porque se não tivesse essa fonte, de onde íamos ter essas ideias? Naquele dia haverá uma fonte aberta para a casa de Davi e para os habitantes de Jerusalém, para remover o pecado e a impureza. Eu vou limpar esse povo lá dentro. Continua. Acontecerá naquele dia, diz o Senhor dos Exércitos, que eliminarei da terra os nomes dos ídolos. Vou acabar com os demônios que perturbaram as suas vidas. E deles não haverá mais memória. E também removerei da terra os profetas e o espírito imundo. No original, profetas adivinhos. Tudo que os filhos do diabo falaram contra você, Deus diz: eu vou arrancar, porque eu vou livrar você, eu vou te dar paz. Queridos, o salmista não mentiu quando disse: eu durmo, descanso, o Senhor cuida de mim. Ele não dormita, ele não vacila. O salmista tinha razão quando falou: eu encosto a cabeça em paz, porque eu sei que o Senhor está comigo. Passo por um batalhão, sei que está resolvido. Amados, o seu futuro já está traçado por Deus. Nós estamos por uma fagulha para entrar num tempo que nós nunca imaginamos de conforto. Glória a Deus. Mas com o conforto vai vir uma grande responsabilidade, vai vir poder. Vai vir uma coisa de Deus falando: lute por mim. Estou te dando uma chave, lute por mim. Todo lugar que você pisa o pé, limpa ele para mim. Estabeleça algo para mim. E a glória de Deus vai descer. Isaías 22, versículos 22 e 23. Estou apressando a palavra pelo horário, só me faltam mais, além dessa, mais duas referências rapidamente. Olha o que Deus fala aqui. Olha o que Deus diz de Isaías. Ele está se referindo ao Senhor Jesus. Ele está falando em figura da chegada do Senhor Jesus. Isaías é um dos maiores profetas da Bíblia quando se fala de Jesus Cristo. Primeiro para mim é Moisés, segundo Isaías. Por isso que eu digo, não é o maior, digo que é um dos maiores. Moisés é o maior deles, quando se refere a Jesus Cristo. Leia Isaías 22, 22 e 23. Isaías 22, 22: porei sobre o meu ombro a chave da casa de Davi. Ele abrirá e ninguém fechará. Todos dizem amém a isso. Amém. Continua. Fechará e ninguém abrirá.
fincá-lo-ei como estaca em lugar firme, e ele será como um trono de honra para a casa de seu pai. Deus falando de Jesus Cristo, quando ele vier na terra, ele vai vir com a chave da casa de Davi na mão, e ele vai abrir igreja, você vai abrir uma na Alameda Tocantins, vai ser chamada Casa Firme Alfa. Glória a Deus. E com essa chave que nós entramos aqui, Casa Firme não nasceu porque eu convenci Deus que era bom ter uma igreja. Nasceu porque o Senhor me acordou, depois ele falou com a pastora. Ele disse, abre uma igreja para mim. Ele foi muito claro, para mim. A igreja é minha, não é tua, ela vai ser minha. Ah, bom, se é do Senhor eu abro. Foi lá abrir, a chave nós recebemos da mão de Jesus Cristo. Está aqui o fruto. Glória a Deus. Foi ele que mandou abrir do Alphaville. Glória a Deus. Penúltima referência, Apocalipse 3:7. O Senhor Jesus registra e diz: eu estou com essa chave e eu dou ela para quem eu quiser. Essa chave foi dada a você. Hoje você vai sair com a chave da casa de Davi. Sabe como é que você vai abrir com ela? Vai abrir a porta da casa onde você mora, porque o reino de Deus é estabelecido no lugar onde você mora. Pastor, tenho tido perturbação, assombração, as coisas no armário se mexem sozinhas, e a luz do banheiro anda acendendo direto, e eu já sei que não é curto-circuito, é bicho, nós vamos tirar hoje. Pastor, não há paz na minha casa, meu marido fica manifesto, é só entrar que já manifesta. Hoje vai acabar essa palhaçada. Em nome de Jesus. Você vai chegar hoje na tua casa, conhecereis a verdade e ela mesma vos libertará. A verdade que você conhece na palavra hoje diz, você sai daqui com uma chave de Davi. Quando você abrir a porta da casa que mora, pastor, moro, mas não é minha, é do meu pai. Mas quem é o espiritual não é você? Então os bichos vão ter problema com você. Está me entendendo? O controle espiritual está na tua mão. E esses bichos vão dizer: enquanto Davi estiver aqui, não podemos fazer mais nada. Aleluia. Dá glória a Deus por isso. Leia. Apocalipse 3:7. Ao anjo da igreja em Filadélfia escreve: estas coisas diz o santo, o verdadeiro, aquele que tem a chave de Davi, que abre e ninguém fechará, e que fecha e ninguém abrirá. Diga, eu recebo. Eu recebo a chave de Davi. A chave de Davi. A chave do meu Senhor Jesus. A chave do meu Senhor já Jesus. Está na minha mão. Já está na minha mão. Última referência, Deus diz: uma casa que é minha, lugar do meu repouso, ela domina, ela conquista, ela se multiplica. Se a visão de Deus para esta igreja, ela ser um ministério grande. Quando eu abri a Casa Firme, eu tinha a proposta de quase 300 igrejas no dia do nascimento, porque eu e a pastora éramos famosos, ela entre muitas pastoras, eu entre muitos pastores. Muitos desses pastores já vinham clamando a mim para eu dar cobertura e eu não dava. Ser pastor da igreja deles, eu não pastoreava. Outros vinham para mim dizendo: eu amo, eu cresci na tua mão, eu conheço o Espírito Santo daquilo que eu te segui, teus passos. Você viajava para um ginásio, eu ia lá. E agora, você pastor, está abrindo a igreja, me deixa então abrir uma já no nome de Jesus, mas na tua ordem, no teu. Não, tínhamos mais de 300 igrejas como uma proposta, porque sabíamos desde o princípio que não era isto. Então, se for isso, abre-se igreja para todo lado. Mas quando uma igreja é braço para o reino de Deus, presente dado para a igreja de Cristo, a Casa Firme é um presente dado para a igreja de Cristo, para o reino de Deus. Nós vamos abençoar as igrejas de graça. Nós vamos dizer: pastor, só precisa me dar um real para eu ir aí, Deus tem cuidado de mim, não precisa nem me dizer quanto rebanho eu tenho, eu vou aí com todo o amor de Deus e Ele vai manifestar a glória dele, mas eu estou indo. Esse é o espírito da Casa Firme. Nós vamos fazer apelo de salvação para os pastores, para povoar as moradas celestiais. A Casa Firme vai mandar milhões de almas para o céu numa tacada só. Glória a Deus. O Senhor Jesus não recolhe a gente da terra sem que isso aconteça. Esse é o último acontecimento para Jesus voltar. Nós, com outras igrejas focadíssimas no tema, nós vamos mandar milhões de milhões de almas da noite para o dia. Glória a Deus. Vai ser, o Senhor Jesus falou que essa manifestação dele vai ser como relâmpago do ocidente ao oriente, etc, etc. O Senhor Jesus falou, Deus falou em Josué, que você vai Jericó em direção ao oriente, da onde vem a glória de Deus. Isso aqui é o 43, diz: vem a glória de Deus. A mesma coisa ele fala da chegada do avivamento. Vai ser um relâmpago, da noite para o dia as pessoas vão ouvir dizer. Quando o Senhor Jesus diz e todos saberão, ele já sabia da internet, do YouTube, etc. Ele sabia, não queria ensinar ele.
Então o diabo acha que tem coisas que existem para ele enganar os homens, pegar para ele. Não, não, Deus vai usar para ele. A TV, a internet, vai usar os celulares, Deus vai usar para ele. O mundo inteiro, da noite para o dia, vai ver Jesus levantando pessoas no ar, nuvem de fumaça de Deus entrando nos ambientes, você batendo a mão no chão e gente suspensa no ar. Vão ver bolas de fogo, luzes flutuando nos ambientes, paralítico levantado, cego ver morto ressuscitar do chão, coxo saltando de prazer, cantando louvores. AIDS desaparecendo e pessoa perdendo sintomas, gente vomitando câncer pela boca. Eles não vão negar, eles vão dizer: mas meu filho está nessa situação. Não me prende mais nada para correr atrás do que Jesus Cristo pode fazer na minha casa. E vai haver um destravar, um desbloqueio nos ares para que os demônios não perturbem. E quem vai chegar entre outros ministérios ungidos? A casa firme, aonde hoje você está sentado, que um dia foi alinhada e foi feita a casa de Deus. Glória a Deus. Terminando Isaías 40, 54, versículos 2 e 3, Deus fala para a casa dele, Deus fala para o lugar do repouso dele na terra, Deus fala para o povo onde ele deu a chave da casa de Davi. Isaías, Isaías 54, 2, alarga o espaço da tua tenda. Nós vamos alargar e muito, nós vamos arrebentar. Continua. Estenda-se o todo da tua habitação e não em peças, alonga as tuas cordas e firma bem as tuas estacas. Por que que Deus está mandando arrumar a casa? Porque transbordarás para a direita e para a esquerda. Deus não diz que tua vida vai acabar em miséria, Deus diz que vai transbordar da glória a Deus bem forte. Glória a Deus. Por isso que você está em repouso. Que mais? A tua posteridade possuirá as nações e Ele fará não que... diz que teus filhos vão parar no inferno. Ele diz: teus filhos, eu vou dar uma surra neles, vão ficar bonitinhos e vão vir andar comigo e vão me trabalhar para mim. Continua. E fará que se povoem as cidades assoladas. Assoladas, era terra de inimigo, vai virar casa minha. Aplaude ele, aplaude mesmo.